Fala, gurizada! Tudo bem com vocês? Filipos aqui retomando a nossa aventura com Workers and Resources. Queria agradecer muito a audiência de todos. Não esqueçam de deixar aí o seu like, o seu comentário. É sempre muito importante para o canal. Minha gente, vamos lá, vamos lá, vamos retomar. Vamos retomar da onde paramos. Pessoal, alguns devem ter notado, tá? Eu tô jogando na sequência, então eu não pude ler os comentários antes de fazer a continuação aqui do nosso episódio. Mas no episódio passado, quando a gente montou a nossa rede de eletricidade aqui, eu coloquei um fio, tá, de alta tensão de 4 megawatts saindo da nossa indústria, da nossa usina, né, de carvão, e vindo aqui para onde a gente está distribuindo energia, sabe, para o nosso transformador, cara. Então, olha só que loucura. Aí eu não conseguia exportar mais que 4 megawatts. Apesar da minha rede ser de 18, entendeu? Eu tava exportando no máximo ali 4 megawatts, né? E agora, ó, nós estamos exportando 15 megawatts, né? E estamos produzindo em torno de 15.800, por aí. Varia em torno de do que a gente exporta pro que a gente importa, ó. Né? Pode fazer a comparação aqui, ó, entre os dois. Ó, tá? Aqui a produção e aqui o que a gente está exportando. Então tá de boa agora, galera. Bem certinho, tá? O que eu fiz? Eu troquei a fiação aqui, botei uma fiação de 18 saindo da nossa usina de carvão. Minha gente, e agora a gente vai ficar no positivo, tá? Até porque eu não pretendo... Ah, não! É, não vamos ficar no positivo, obviamente, porque eu me refinanciei mês passado, justamente para a gente comprar o maquinário aqui da nossa fazenda, né? Então é o que eu pretendo fazer agora. Olha só, a gente tem aqui em dólar, a gente pode comprar esse cara aqui, ó. Deixa eu comparar com a colheitadeira. É, velocidade de nível 22, tá? 77,20. Deixa eu ver aí em dólar. 20. 6,70. 32. Tá, prefiro a em dólar aqui, ó. Vamos comprar 4 delas, tá? Até porque eu vou gastar os dólares ali daquele empréstimo. Tá? E também ela é... A velocidade de nível nela, de colheita, né? É mais rápida, ó. Ela tem uma locomoção um pouco mais lenta. Mas de qualquer jeito, essas nossas estradas aqui eu não pretendo asfaltar, né? Talvez no futuro, mas por enquanto vamos usar o nosso empréstimo aí que tá valendo. Tá, tratorzinho, vamos pegar esse melhorzinho aqui. 4 também. E vamos pegar 4 caminhões, né, pessoal? Perfeito. Tá. Eu tenho que comprar mais 2 caminhões... Deixa eu ver, como é que eu vou fazer isso aqui? É, eu tenho que comprar... Se bem que eu acho que eu já vou... Na realidade, eu vou ativar isso aqui, ó. Agora que a gente tem grana, tá? Pra comprar... A gente tem aí o nosso empréstimo em dólares. Vamos fazer comprar aço, cara. Vou comprar aí umas 86 toneladas de aço. Vai dar 71 mil dólares. Na realidade, já vou até comprar mais. Aproveitar, porque... E vou comprar também... É isso aí. Por enquanto deixa assim. Vamos incorporar aqui, ó. O nosso... Isso aqui e isso aqui. Ao escritório de construção. Ótimo. Pessoal, queria mostrar aqui pra vocês. Olha só. Lembra que tava... A saúde aqui nesse prédio tava 72, 73, por aí... Olha só, já foi para 81, pessoal. 81, galera. Já foi a saúde. Olha aqui, ó. Tudo verde aqui. A área de poluição agora tá aqui, ó. Muito bom, né? Muito bom, pessoal. Muito bom. Muito bom. Olha, o raio de ação... O raio dessa estação aqui vai até aqui, ó. Opa, acabou o verão. Acabou o verão, não. Acabou o inverno. Acho que daqui a pouco já vai começar a época de plantio.
Ó, e a nossa população agora começa a subir, ó. 5 graus. Daqui a pouco o pessoal vai começar a plantar. Muito bem. Bom, o que que eu tava pensando aqui em já deixar o planejamento para nós, né, pessoal? Eu tô a fim de tirar essa área aqui, ó, de crime e justiça daqui, tá? Eu tô a fim de fazer aqui, ó. Aqui. Mas eu já queria largar mais um grupo de prédios aqui. A gente largar um servicinho básico e largar o crime e justiça aqui. Eu não sei se cabe tudo. Mas pelo menos uma linha de prédios assim, eu acho que cabe. A gente até poderia pensar em fazer um prédiozinho diferente, né? Fazer um prédiozinho do Mod. Vamos ver quanto é que custa essa brincadeira aqui. Olha, é muito mais caro, né? Mas também, opa, nossa, mas isso aqui é um baita de um bagulhão, cara. Caramba, que troço enorme, mas muito bonito. Deixa eu ver esse aqui. Esse aqui é um pouco. Não, cabe a mesma coisa. Caramba, hein? Bonito esses prédios. E esse aqui, nossa, 552 habitantes. Caramba. Olha que animal que é isso aqui, cara. A questão é a seguinte, minha gente. Ou eu faço assim, ó. Não, aqui tem que ser os prédios, tá? Para eles alcançarem depois a nossa estação de trem. Então os prédios tem que ser aqui, ó. Aqui a área de serviços básicos, né? Aqui, ó. E aqui a parte de crime e justiça. Assim que eu gostaria de fazer. Uma coisa que eu também posso usar esses dólares aqui, seria interessante a gente já planejar essa nossa malha ferroviária aqui básica, né? Para a gente poder fazer a exportação dos nossos produtos por trem, né? A gente não gasta combustível e vai ser muito mais rápido exportar. Olha lá, 2.622, pessoal, tá? Agora minha população vai aumentar muito. Vai ficar gigante a população. Excelente, cara. Muito bom isso, hein? Muito bom mesmo. Vamos ver se já começaram aqui o plantio. Ó, estão indo agora. Vai começar agora. Muito bom. Eu vou pensar um pouco aqui comigo mesmo e já volto para falar para vocês como é que a gente vai planejar os trens aqui, tá? Bueno, pessoal, tava pensando aqui sobre essa questão dos trens, né? Antes de nós começar a planejar a construção do trilho propriamente dito, eu tenho que planejar da onde que vai sair o construtor dos trilhos, né, cara? O escritório de construção ferroviária. E aí eu pensei também, puxa, eu preciso ver essa questão do cascalho de uma vez por todas, né? Porque daí eu posso fazer uma união aqui do útil e agradável, né? Olha só, eu quero fazer o cascalho nessa região, tá? E eu quero, galera, que seja uma grande produção de cascalho, porque daqui eu vou levar ele de trem, tá? Para qualquer lugar da República. Então eu pensei no seguinte, porque essa daqui, a princípio, eu pretendo que seja a nossa cidade mais populosa, tá? Apesar de que eu não vou me estender muito na questão de produção aqui de indústria, tá? Creio eu que eu vá ficar mais ou menos por isso aqui, tá? Pode ser que eu faça talvez uma indústria de aço por aqui assim. O aço ele se retira aqui, ó. O aço não, o ferro, tá? Ele se retira nessa parte aqui, ó. Então pode ser que eu faça talvez aqui uma planta de processamento de aço, né? E venha pegar trabalhadores aqui de Petronova também. Pode ser, pode ser. Vamos pensar nisso. Mas a questão é que
tudo que precisar de cascalho, eu venho aqui pegar de trem. Só que eu também estou preocupado com o congestionamento de trens nessa região aqui, ó. Tá? Nesses entroncamentos aqui vai dar muito congestionamento de trem. E eu não tenho espaço aqui, porque eu fiz tudo apinhado, né? Esse é o ruim de fazer as coisas apinhadas, não dá espaço para elas. Eu não tenho espaço aqui para fazer os recuos, né? Então, nem trabalhar muito os sinais aqui para fazer uma integração de pistas, né? Por exemplo, no X aqui. Eu vou ter que ver isso aqui com bastante calma. Mas o que eu quero fazer com vocês aqui é essa parte do cascalho. Já vamos resolver isso aqui de uma vez. Ó, eu quero colocar, galera, essa indústria aqui, ó. Que é igual a essa do carvão aqui, tá? Só que de cascalho. Então, olha só. Cascalho ele vai vir daqui, ó, daqui. Tá? E eu quero que ele já abasteça essa nossa indústria ali, ó. Então eu tava pensando fazer uma coisa bem por aqui assim, ó, bem por aqui assim. Ah, eu tenho que pensar também aqui no trilho do trem, né? Mais ou menos aqui assim, ó, no meio. Assim. Eu acho que aqui já tá bem legal. Aqui vai dar. A gente vai ter que fazer teste, tá? Mas vamos lá. Deixa eu fazer um teste aqui. Eu quero usar só um. Só um. Puxa, cadê? O ônibus tá lá. Quando ele cruzou ali, deu. Eu quero usar só um transportador aqui, ó. Vamos ver se dá certo. Queria deste tipo aqui, não? Esse aqui, ó. Só passar pela rua. Ver se dá. Olha, a princípio é pra funcionar. Por que que ele não tá puxando lá do outro lado? O que que tá impedindo? Deixa eu já colocar ele meio assim. A gente meio que já fazer a curva ali, ó. Deixa eu ver se, por que que ele não tá conectando aqui. Pegar no de baixo. Ai, ai, ai. Ele tem que sair pra cá. Puxa vida. Pera aí, nós vamos ter que. Não, ele tem que dar certo aqui. Deixa eu só fazer um teste. Por que que não tá dando? Deixa eu pegar esse por baixo aqui. Só se eu colocar mais um, hein? Puxa, que droga. Ah, e se eu destruir esse aqui e tentar passar por cima e ir por baixo nesse aqui? Será que dá? Vai dar merda. Certo que vai dar merda. Por baixo aqui deu. Ah, aqui, ó. Por pouco, hein? E ao contrário. Que droga, galera. Mas, ó, pra cá ele vem, ó. Pra cá ele vem. Até aqui assim ele vem, ó. Vamos ver. Viu, ó? Ele puxa. Aqui ele puxa, ó. Ó, conseguimos. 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 Vai ficar meio esquisito, mas. Não é esquisito, mas só a ruazinha aqui vai ter que. Vai ter que ser adaptada aqui. Até que não ficou tão. Perfeito. Olha aí. Que coisa linda. Tá, muito bom. Muito bom. Agora, minha gente,
Agora, também nós teremos outro problema que eu não tinha pensado nisso. Não tinha pensado nisto. Nós precisamos que um trilho de trem passe por aqui. Vou tirar esse fio. Precisamos de um trilho de trem pra cá. Vou passar o fio de novo ali. Ótimo. Deixa eu ver aqui um... fazer um esqueminha aqui. Vamos fazer um esqueminha. Ah, ficou muito apertado. Não vai dar certo essa porta aqui. Que isso? Olha aí. Que é isso? Fantástico. É isso aqui que eu quero, ó. E aqui ele vai se ligar ali. Que aí eu vou ter que pensar bem direitinho como é que nós vamos botar. Bom, agora, então, o que que nós teríamos que fazer, pessoal? Nós teríamos que fazer o escritório de construção de trens, né? Eu posso fazer o seguinte. Ele precisa de cascalho, né? Alimentação de cascalho. Vamos fazer um teste aqui, tá? Deixa eu ver se eu consigo dobrar o trilho direto aqui, ó. Não, vai ficar muito ruim. Vai ficar muito ruim assim. Vai ficar muito ruim aqui. Vamos usar um transportador aqui, ó. De trilho de trem. Eu queria só um. Esse. Só esse aqui. Vamos ver onde é que a gente consegue colocar. Pode ser aqui? Pode ser aqui. Ah, uma coisa que agora me preocupou. Essa conexão aqui, ó, o ideal, pelo menos lá na da... Ela tinha que ser aqui, cara. Eu tô preocupado que aqui não funcione, ó. Se não funcionar essa daqui, eu vou ter que destruir e fazer um mototransportador aqui assim pra alimentar ali, ó. Só porque aqui não conecta, ó. Então eu acho que eu tinha que modificar tudo isso aqui. É, minha gente, não teve jeito. Eu coloquei um transportador aqui, ó, porque eu já não quero... Eu não quero ter problemas futuros, tá? Com essa conexão do lado direito. Eu não sei porquê, mas aqui no carvão
Eu não sei se ela serve para carregar o depósito do agregado, sabe? Talvez não do carvão desse minério aqui, tá? E não do carvão processado. Talvez seja isso, mas, por exemplo, se eu conectar desse lado aqui, ó, não funciona, só funciona desse lado, tá? Do lado interno. Então eu resolvi manter esse padrão aqui, lado interno para matéria processada, né, galera? Processada. Sei lá, não sei se faz sentido ou não, ou se tá bugado lá, enfim. Tá. Beleza, ó. Aqui nós vamos precisar de trabalhadores, né? Vamos precisar de trabalhadores. Então, estou pensando. Traçar uma rua aqui. Perfeito. E a nossa e o nosso trem, tá? E vai o nosso escritório de construção de trens também precisa de trabalhadores, cara. Eu tava pensando em largar ele aqui assim, ó. Aqui ficaria um lugar bem legal, né, para ele. Bem legal. Vamos fazer testes aqui também. Vou largar ele aqui assim e ver se a rua fica harmônica aqui, ó. Fica. Fica porque eu consigo largar ela reta assim, ó. Olha aí, perfeito. Perfeito. Já abastece. Ele já é abastecido com cascalho direto, que é uma coisa que usa muito, né? E aí eu posso colocar um armazém aqui, tá? Posso colocar talvez até um esquema daqueles de caminhão, né? Eu vou ter que procurar porque eu não sei muito bem onde é que é. Não é depósito. Eu acho que é aqui, ó. Carga de descarga geral. Escritório de distribuição, não. Distribuição, não. Eu quero isso aqui, ó. Estação de carga rodoviária. Para ela descarregar. Nessa estação, o caminhão entra e consegue descarregar tudo que ele precisa aqui. Só que eu não sei se aqui tem um depósito o suficiente, sabe? Talvez eu teria que fazer. Eu teria que colocar. Ele vai precisar de aço. Ele precisa de aço e componentes mecânicos e componentes eletrônicos. Bom, por enquanto eu vou deixar assim. Por enquanto eu deixo assim e a gente vê como é que funciona. Aí o que que eu faço? Eu faço os caminhões então recolherem o material aqui nos nossos depósitos, né? Neste e neste aqui, e trazerem para cá, ó. E armazenarem aqui. E daqui então a gente faz a construção de toda a nossa malha ferroviária, né? Agora, haja habilidade em fazer esses sinais aqui, pessoal. Não é fácil. Não é fácil. Aqui eu preciso de um ponto de saída aqui.
aqui ficou ruim. Aqui vai ficar... Ficou péssimo. Ó, isso aqui é muito próximo, ó. Então, eu preciso colocar um sinal para que o trem não fique... O trem que vem utilizar aqui não tranque esse aqui, ó. Se bem que... Ah, isso aqui é passagem, né, galera? Vou largar ele aqui assim. Eu não gosto de fazer assim, ó. Tá? Não gosto. Não gosto que fique assim, ó. Feio. Não gosto que fique assim, ó. Ângulos retos. Eu vou tentar, tá? Vou manter assim. Vamos ver se vai dar certo. Eu não vou utilizar muitos trens, não, aqui. Então, uma passagem pra mim é suficiente, tá? Aí depois a gente bota sinal, sinal e os sinais fazem o serviço, tá? Bom, aqui também uma. Eu acho que nisso tudo aqui, galera, uma passagem é o suficiente, tá? Uma passagem é o suficiente. Só que eu tenho que fazer áreas de escape dos trens, porque senão eles vão fazer um... Vou ter que lançar um bloqueio total aqui em toda essa região, entendeu? Por exemplo, entrou um trem aqui dentro... O outro tem que ficar esperando lá na conexão, por exemplo, aqui assim, ó. Quando eu conseguir fazer um, sabe, um esquema assim, ó, um X, né? Quando eu conseguir fazer aqui, ó, um Xzinho aqui, claro que não é assim, né? É um próximo. Eu quero explicar e tá saindo pior que a encomenda. Mas deixa eu explicar aqui pra vocês. Já vamos colocar aqui, ó. Colocar aqui. Tá? Por exemplo, eu vou querer fazer a transferência dos trilhos desse para esse, tá? Por quê? Porque aqui eu quero que entre... Aqui vai ter uma linha só, né? Ela não é... vai ser uma mão, né? Então, por exemplo, aqui eu teria que também ter um, ó. Que fizesse isso aqui. Porque senão não adianta eu ter essas duas aqui, ó. Até na realidade eu acho que essa aqui eu posso deletar, ó. Não vai fazer sentido. Aí o que acontece? O trem... Se eu não tiver um recuo, por exemplo, aqui, ó. Aqui eu posso fazer um recuo, né? O trem que tá pegando pranchas aqui bloqueia, por exemplo, um trem que tá tentando entrar aqui, ó. Pra levar passageiros aqui pra nossa... Pra essa estação aqui, ó. Ele vai bloquear, tá? Ele vai considerar tudo isso aqui um bloco só, ó. Certo? Se eu não fizer assim, tá? E se eu não fizer o sinal correto para ele considerar um bloco só em tudo, ele vai ficar de frente um pro outro. Vai bater, sabe? O trem vai bater de frente um pro outro. Então o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer uma maneira que o trem que esteja aqui, ele consiga vir, ele consiga trabalhar até aqui assim, ó, como um bloco só. E libere o trem que quer passar aqui, ó. Então tem que fazer dois blocos distintos, entendeu? Isso aí é um trabalho para sinais depois, galera. Isso aqui eu não vou precisar. Essa aqui eu não... Por enquanto eu não vou fazer ela, não vou nem me preocupar em desenhar ela ali, porque eu acho que eu não vou usar, tá? Duas mãos mesmo vai ser só a partir daqui, ó. A partir daqui, sim. Aqui, ó. Aqui assim. Aí aqui vai começar duas mãos. Beleza. Vamos lá. Beleza. Algumas coisas aqui eu vou ter que construir, tá, pessoal? Porque senão vai ficar travado aqui a nossa construção, a nossa cidade, né? A gente viu que já tinha ônibus aqui bem loucão, não conseguia sair. E também tinha parte sem energia, né? Ah, sim, sem energia, exatamente. Vamos ter que fazer a luz aqui também. Ótimo. Acho que tá tudo ok. Sem problema nenhum. Olha só pra quantos já tá a nossa saúde geral. 84, tá muito bom. Melhorou bastante. Uh, 87... Cara, melhor que isso, não vai ficar, sabe por quê? Olha aqui, 89, galera. Eu teria que desmontar esse bar aqui, tá? Por quê? Porque as pessoas adoecem por causa do álcool, ó. 12%. 12% o álcool tá fazendo com que as pessoas adoeçam, tá?
Então, a influência do álcool na sociedade, o impacto é grande. A gente precisa resolver essa questão do álcool, trocar, né, o álcool da felicidade, ok. Ele dá felicidade pro povo. Mas eu consigo colocar felicidade com outras coisas, né? A gente tem que aumentar, por exemplo, a gente tem que aumentar a segurança aí da galera, questão da bandidagem, né? Melhorar a questão aí do crime e justiça. Tudo são coisas que aqui fica feio, né? Ângulo reto, assim, esse ângulo reto aqui fica feio. Nos trens eu até gosto, mas aqui tem que ser redondinho, assim. Aqui também ficou um ângulo reto aquela hora. Deixa eu tirar aqui já. Aí, agora sim. Muito top. Top, top. Aqui, ó. Vai dar zebra. Vou ter que fazer... Aí. Ahá. Beleza. Fantástico. Bom, deixa eu ver o que mais, minha gente. Tá quase já dando os nossos 30 minutos de episódio aí. Ai, não era pra mim construir isso. Ainda bem que eu construí com dólar. Era só pra mim botar pra ativar. Mas tudo bem, sem problema. Como é que tá aqui nossa importação? Tá ok. Beleza. Quanto anda aqui o nosso plantio? Estamos em março, terminando os três primeiros campos. Os quatro primeiros campos, né? Esse aqui também já tá quase no fim. Depois nós temos quatro tratores. Rapidão eles plantam nesse aqui. Na realidade, eu podia ter mais um campo. Mas daí a gente vê pro próximo ano. Com esses quatro tratores, tá? Eu acho quatro colheitadeiras e quatro tratores, eu acho que eu consigo atender... mais um campo aqui. Oito campos, entendeu? Quatro. E aqui mais um. Daí fica... Ó, fica esses quatro aqui. Mais dois, na realidade. É, mais dois. Vamos ver. Vamos observar como é que vai ser a plantação esse ano aí. Bom... Vamos olhar se tá tudo certinho. Tudo fantástico. Tudo numa boa. Tudo numa boa. Agora vem uma decisão, galera. Eu construo esses trens aí. Eu faço esses trens agora, de uma vez por todas. Entendeu? Aproveitando esses dólares que nós temos para construir esses trens. Eu acho que também não adianta, né, eu querer construir os trens sem ter a parte do cascalho aqui pronta, né? Aqui eu vou ter que botar uma rodoviáriazinha aqui, ó. Rodoviáriazinha, uma rodoviária não. Pontinho daqueles de ônibus pequenininho, né? E aí nós vamos pegar as pessoas... Cara, eu acho que elas vêm a pé aqui, né? Elas vêm a pé aqui. Pela estrada, né? E as duas conseguem. Deixa eu ver. É, elas vêm tranquilo aqui, a pé. Trabalhar. Fantástico. Mas, gente, eu vou ficando por aqui nesse episódio. Deixem aí seus comentários. O que vocês acham? Não sei, eu acho que antes de eu fazer tudo isso aqui, talvez eu precisasse lidar com essa questão do crime e da justiça, sabe? Fazer crime e justiça. Só que pra mim fazer crime e justiça aqui, ó, aonde eu quero fazer, eu tenho que... Mais uma linha de ônibus eu vou ter que criar, sabe? Mais uma linha de ônibus vai ter que ser criada, cara. E aí os ônibus vão ter que vir... Já tá sobrecarregada essa rodoviariazinha aqui, já tá sobrecarregada, sabe? Tem muita linha de ônibus ali. Eu teria que pegar pessoas daqui e trazer pra cá, ó, pra trabalhar. Porque não... Elas não chegam, né? Daqui ali elas não vão chegar. Eu poderia construir mais blocos de apartamento, né? Talvez seja uma alternativa. Ou esperar um pouco aí, talvez usar os meus dólares pra encher um pouco esses prédios aqui. Trazer mais cidadãos, né?
talvez do terceiro mundo. E ó, é $965, galera. Eu trago 10 imigrantes. Olha a diferença. $965, eu trago 10 imigrantes. Eu acho que vale a pena eu encher esses prédios aqui. E aí nós vamos ter mais população aqui disponível para trabalhar. E aí eu pego esse ônibus que está sobrando e faço uma linha aqui para trabalhar no crime e justiça. O que vocês acham? Eu acho que sim. Agradeço a audiência de todos. Nos vemos na continuação da nossa aventura. Valeu!